Acredito que sim, porque a gente vive num mundo globalizado e cada vez mais as empresas têm essa necessidade de expandir os negócios. E eu acho que a tradução entra aí. Então, primeiro eu gostei muito. Eu achava que o processo de tradução era bem diferente. Na verdade, eu nem acreditava que era um processo. Eu achava que era um profissional sozinho na casa dele. E aí eu vi que são várias etapas e todo mundo junto. Eu gostei bastante desse espírito de equipe e bastante do controle de qualidade. Achei bem interessante. A empresa é bem legal, as pessoas também, desde o primeiro contato pelo telefone, eu achei bem simpático. Eles parecem ser bem felizes, né? E isso é bem legal no ambiente de trabalho, que tem aquela pressão. Gostei bastante. Eu costumava ler muito cedo por uma professora de inglês minha. Então ela despertou esse interesse muito cedo em mim e eu nunca fui boa em nada além de línguas e literatura. Então pra mim sempre foi muito óbvio que eu ia acabar nessa área literária. Eu acho que além de dinâmico ele tem que ser muito multitarefas, porque você se focar só numa área, só na literatura ou só numa língua específica, você perde. É uma área muito abrangente, são muitas oportunidades. Então, buscar os caminhos onde você pode ir. Sim, porque por mais que tenham vários softwares, sempre tem programas que facilitem cada vez mais, sempre precisa de alguém ali fazendo e corrigindo e achando o melhor jeito de terminar o projeto em si. Todo o processo técnico eu acho que foi a maior novidade, porque essa parte eu realmente não tinha a mínima noção. Então é muito interessante ver toda a parte técnica que isso envolve, além das próprias pessoas que realizam essas tarefas. Deve ser um ambiente de trabalho muito bom, porque foi a imagem que passaram hoje, um ambiente muito leve, as pessoas muito... relacionamentos muito bons e parece estimulante, né? Dá vontade de vir trabalhar.